Ô, Júlio, você comentou do Ramon, e assim, é impossível a gente não, não deixar de, de, de falar disso, porque repercutiu muito. Nossa, a gente repercussão até... nacional, nacional. Internacional. Internacional. A gente não né? imaginou, porque ao, quando você entrou ao vivo, a gente entrou também, né? Acho que você até interagiu. A gente viu um pedaço ao vivo, a gente deu risada, a pessoa ficou brava. Você viu o verdade que o pessoal deu um hit que a gente tava rindo? Do Júlio. Pô, o Júlio tá falando um negócio sério, os caras rindo, que nem. A gente tá rindo porque <laughs> não. só é... da casa. É o jeito do Só da, da casa, só da casa. estamos rindo do Ricardo. Não. Mas aquilo ali, tipo assim. O que, que te motivou a abrir aquela live? Foi você olhar naquela situação e falar assim: puta, eu teria feito diferente, puta, se fosse comigo? Ou o que, que te motivou ali até aquela reação a, Aquela reação na hora? Com tudo que aconteceu ali, do Ramon, no Arnold, as semanas de preparação? Cara, assim, eu acredito que eu, assim como todo o Brasil, é fã do Ramon. Sim. Todos nós somos. E como um bom fã, você quer sempre. Pelo menos eu sou um fã consciente. É, eu sou, o fã consciente é aquele que também sabe elogiar e também sabe apontar quando considera algo crítica. Sim. E não, deixa de ser fã. Uhum. Né? De repente, isso para as pessoas, você se torna hate quando você aponta alguma coisa que não seja positiva. Eu já não olho assim. Né? Até porque eu acredito que toda crítica, claro que dependendo, você avaliando bem de quem vem, ela é bem-vinda. Né? E naquele momento, eu sabendo de toda a história. E toda a sequência, pô, o cara tá vindo defendendo o título. Ele não tá indo ali competir, ele tá defendendo um título. Então eu analisei tudo: comportamento, shape, atitude. Vi o sepacol, falei, meu irmão, fudeu. Quando eu, tanto já, que eu postei antes. Já na prévia você já sentiu? Eu, na prévia eu já postei, falei, cuidado com esse cara. Tanto que cara, virou meme. Cuidado com o Sepacol. É. Virou meme. Virou até mesmo. ele, até ele já ligou. Até pegou. ele já se ligou, já. Já abraçou. O já meme. abraçou. Então. E sabendo que coisas minuciosas podiam mudar todo o cenário, não é uma coisa discrepante, sabe? Uhum. Aquilo ali. Falei, ah, mano, porra, sabe? Aí fui desabafar um tipo pouco. Se perdeu no detalhe. É, fui desabafar. Desabafo, cara. Como amigo, como espectador, como cara que admira não só o Ramon, mas admira admiro o esporte em si. Sim. Não, é, não é só o cara que torce. Como torcedor de futebol, pro time dele torce uhum. pra um futebol bem jogado, bonito, é, é jogo, bonito jogo, bonito. É o cara que vê futebol, não é o cara que só vê o jogo do time dele. Uhum. Tem torcedor que é assim, uhum. vai jogar lá o, sei lá, tô em São Paulo, vai jogar o Corinthians, o cara vai lá e vê. Mas se jogar lá o Vasco e Flamengo ele não vai ver. Eu sou o cara que vai jogar o Vasco e Flamengo eu vou ver o Corinthians e Palmeiras e por aí vai. Eu sou esse cara e tá vou analisar vai. um bom jogo e que vença o melhor, sim, né? que vença o melhor. É, acho que a gente vê muito com as competições dessa forma de, de fisiculturismo. Sim. A, gente, a gente tem... Pô, quero que todo mundo suba bem, né? É, assim, exato. Esteja exato. em alto nível, né? Sim, até para a competição ter gra graça. Sim. Fazer um show bonito para quem está olhando. Quando eu falo show, eu falo desde a apresentação individual de cada um, dos confrontos e da própria coreografia, que é o seu momento ali. Dar uma atenção diferenciada e posar para aqueles que entendem e também fazer um entretenimento com o público, sacou? Porque quem entende disso sabe quando o cara dá uma atenção para isso ou não, entendeu? Então quando eu cheguei de para abrir aquela live para desabafar foi simplesmente para botar para fora todo o sentimento de quem ama o esporte e de quem vê que certos detalhes se fossem, não vou falar corrigido, se fosse aplicado, faria, faria toda uma diferença. Que, que vai fazer diferença no Olímpico. Também. Entendeu? Se você se arrepende de alguma coisa? Você falou o jeito que você falou alguma coisa ali no live, Não, né? porque sou eu mesmo. É o meu jeito, cara. Entendeu? Então, de repente, tem gente que pode ter me conhecido naquele dia ali. Nunca hum. me viu. Uhum. Sim. De repente, pode ter me achado escroto arrogante, homem que eu me acho, não, cara, eu não me acho nada, meu irmão, só que eu sou um cara que eu vivo isso há 20, 26 anos, enterrado ali, só isso que eu sou, Pô, entendeu? Pra só que eu tenho o meu jeito de me expressar, claro. né, tem cada um tem um jeito, Ninguém né? Ninguém é robô. É lógico, sacou? Todo mundo tem seu jeito. E foi por isso que naquele dia eu liguei ao vivo aqui. Pra mostrar Sim. que, pô, eu gosto dele, que eu posso. Eu falo para ele. Indiferente. Ah, mas uhum. por que você não ligou? Porque justamente eu falei. Eu falei, cara, Ramon, ele tem um. Tem uma, ele tem um, uma cápsula. Sacou? Uma, uma casca ali em volta dele. Que ele se fecha ali e fica na dele tranquilo. E fica de boa, entendeu? Você acha que isso é bom para ele ou ruim? Essa casca em volta dele? Cara. tá aqui. Toma, Não sei, tomara que seja bom, né? Porque se ele se sente legal assim. Uhum se ele se fortalece assim que ele continue assim, né? Mas eu quando falei nesse sentido, sabe quando você não se sente à vontade de ligar, sim, de mandar uma mensagem, né? Não, não sentia a vontade. Então, sim. como também é um assunto público, falei vou falar publicamente, pô. E eu acho também como um cara público que sou. E você fez aquela live e você nem imaginava a repercussão que ia não, dar. Não, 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 não. Pior que não. Tipo esse, que você abre live todo dia. É, tipo... né? Pô, hoje eu tava vindo é. do aeroporto, eu abri uma live é e saí falando de música, de treino, de essência, é. de, monte de Assim, normal. E você não imaginava a repercussão. Não, não, não. É porque, cara, querendo ou não, falo, falou Ramon, pessoal, é. liga, liga a antena e, os insetos... e já era. <laughs> não, é... <laughs> e aí, fudeu, filho. Fudeu. Fudeu. <laughs> é complicado. <laughs> Complicado. Mas eu, eu vou falar aqui hum. em nome daqueles que foram muitos que me parabenizaram pelo que eu disse. Sim. Muitos fizeram isso. Muitos. Não foram poucos. Foram muitos. Mas de boa, porque e todos esses gostam demais do Ramon, demais e querem ver o bem dele. Eu não conheço alguma pessoa que não gosta do Ramon. Não, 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 tem, não como, tem como, cara. Gostar, cara. O cara é muito evoluído, não tem como, é. entendeu? Moleque é muito do bem, tranquilo, tu se sente na energia. Sim. É. Leve, de boassa. Acho que é por isso também que desperta isso em quem é mais é, pensa, sangue. Porra, meu. Atitude, é. amor. Quem é, é mais. Entendeu? Eu sou esse cara, eu sou assim, mano.